Olá, as férias já estão chegando. E você, já sabe o que vai fazer para se divertir? Uma boa opção é aproveitar o tempo livre para colocar a leitura em dia. Pensando nisso, preparamos um especial só com dicas de leituras. E se você não tem nenhum livro na fila de espera, temos mais uma boa notícia para você. Os livros indicados aqui serão sorteados. Quer saber como? Confira agora na Dica É. Se você curte uma boa história de ficção, Vampiros, Além da Saga do Crepúsculo, da editora Pensamento, é uma boa pedida de leitura. Com a leitura, será possível compreender todas as referências feitas a esses personagens fascinantes que sempre inspiraram tantos livros, contos e romances. A obra é bem ilustrada e colorida, o que permite uma compreensão maior sobre essas criaturas que mexem com o imaginário popular há milhares de anos. Agora, se você quer saber o motivo do sucesso da série Crepúsculo, leia a biografia Stephanie Meyer, A Rainha do Crepúsculo. Uma mulher que sempre se considerou uma azarada, sonha com um vampiro e escreve um best-seller. Curiosidades como a origem de sua família, superação e a mudança de vida provocada pelo sucesso dos seus livros são alguns dos fatos que chamam a atenção do leitor. Tem dica também para quem é fã de Michael Jackson e de mangá. Eternamente Michael conta a história do ídolo através dos quadrinhos. O autor Ledo Vieira, um estudioso da vida do cantor, conta a origem pobre de Michael, sua trajetória de sucesso e algumas curiosidades sobre a vida do rei do pop. São 232 páginas de uma história de vida contada de uma forma bastante criativa. Esse livro é, sem dúvida, um grande presente para os fãs do cantor e de mangá. Já para aqueles que preferem conhecer os dramas da vida real, a dica é Meninas da Esquina, da editora Record. A jornalista Eliane Trindade conta a experiência de 6 meninas que se prostituem para encarar a difícil realidade da vida. Os sonhos, desejos e cotidiano dessas garotas levantam questões importantes sobre a prostituição infantil no Brasil. Foi baseado neste livro que a diretora Sandra Werneck criou o filme Sonhos Roubados, recente sucesso do cinema nacional. A última dica de leitura de hoje vai para a estreia do jornalista Ednei Silvestre como ficcionista. Se eu fechar meus olhos agora, também da editora Record, é um romance cheio de suspense e personagens interessantes. Apesar de se tratar de uma ficção, a história do livro é uma síntese de sua carreira como repórter. O autor afirma que já presenciou realidades que caminham à margem da ficção. Chegou a hora de saber o que você deve fazer para ganhar um dos livros indicados no programa. Siga o Twitter da TV Uva e escreva pra gente. Eu quero ganhar o livro. Complete com o nome do livro que você quer. Depois é só aguardar que a nossa produção vai entrar em contato com os ganhadores. E o programa já está chegando ao fim. Mas com essas dicas de leituras, você vai fazer uma viagem sem sair de casa. Viu só como a gente pensa em tudo? Boas férias. Uma excelente leitura e até a próxima.